Sensacional. Uau, uau. Com isso eu já declaro aberto oficialmente o nosso programa. Johnny, beleza? Pam. Beleza, pessoal, né? Boa tarde, boa tarde. Esse é o nosso Marcos Kaiser Cast. Sejam muito bem-vindos ao nosso programa. Eu sou o André Fagundes e, como a gente sempre faz aqui, antes de eu passar a bola para o meu amigo Marcos Kaiser, você está vendo que a gente está de casa nova hoje, eu quero apresentar o nosso convidado, Johnny Ken. Johnny, seja muito bem-vindo ao nosso podcast. Quem é o nosso convidado? Quem é o nosso convidado de hoje? Quem é o nosso convidado? Johnny Ken, bem-vindo ao nosso podcast. Muito obrigado, André. Obrigado, Marcos, pelo convite. Uma honra estar aqui com vocês para bater esse papo aqui, falar um pouquinho de violão. Show! Show de bola! Tô impressionado. O Johnny já é meu amigão aí. E é uma amizade interesseira minha, né? Porque interesseira, a gente admira é a pessoa e fala, eu quero ser amigo desse cara. Não, mas isso é recíproco. Não, impressionante. Pessoal, olha, quem... eu quero que vocês reparem, às vezes, no que ele fez aí no começo da música. Ele fez uns negócios que ele dedilhava com a mão direita. Enquanto ele apertava, ele dedilhava. Meu dedo nem consegue fazer isso. Pode crer. Você apoiava. Ah, aqui, eu faço aqui e dedilho aqui. E tem hora que... então tem... É precisão, né? De você cair certinho e fazer o harmônico e tal. São muitos recursos diferentes aí que... impressionam, com certeza, não acho que não só o público geral, mas outro violonista. Então, quem já acompanha aí o nosso podcast, inclusive, André, tenho recebido vários feedbacks aí. Opa. Da nossa responsabilidade, que está cada vez maior aí, o pessoal. Brincadeira, hein? O universo do violão, que é... talvez o grande público não saiba, né? Mas o universo do violão, as pessoas se conhecem e tal, né? E tá devagarzinho sendo uma referência. Pô, né? Legal. Tá sendo o feedback que eu recebo, tanto no violão erudito, etc. Tá sendo bem bacana, né? Inclusive, outros músicos que eu admiro chegaram a procurar meu contato, assim, pô, vamos ver se a gente consegue marcar. E, pô, isso aí é super bacana. Bem legal, bem legal. O Johnny é o nosso 14º convidado, né? O 14º programa. Agora que eu me lembro mais. É isso aí. Então, vamos continuar aí. Muito bom. Bom, o André vai começar fazendo as perguntas. Posso começar? Eu só quero começar antes falando. Bom, os nossos patrocinadores, por enquanto, continua sendo eu mesmo. Então, pessoal, quem quiser estudar comigo, conheça o meu curso de violão, Kaiser Play, um curso onde eu ensino tudo que eu sei de violão. É uma espécie de Netflix de aulas de violão. Então, é uma assinatura barata, viável. E aí você vai ter tudo, desde o zero, avançado, repertório, teoria musical, etc. E o Johnny também, né? Se quiser aprender... Se você ainda não se impressionou... Calma, que você ainda vai ter chance de se impressionar. Ele também tem... Ele dá aulas particulares. Então, vamos deixar aí também os contatos dele na descrição. E se você quiser depois comentar fazer alguma outra propaganda de algum trabalho seu, sinta-se à vontade. Obrigado, Marcos. Podemos começar? Vamos lá, então. Assim, Johnny, eu queria começar fazendo uma pergunta assim. Bom, hoje não tem dúvida que as redes sociais, elas fazem parte da nossa vida, né? Elas estão aí para ficar. E elas foram um veículo bastante interessante, assim, para poder ajudar a divulgar o estilo violão fingerstyle, né? E a gente não tem dúvida que esse estilo... Além, com o apoio da rede, ele veio para ficar. Mas eu queria fazer uma pergunta bem elementar para começar, assim. Mas o que é, afinal de contas, violão fingerstyle? Certo. Bom, então vamos lá, né? Para a gente conversar sobre o assunto, já vou abrir a questão que... Quer aproximar um pouquinho mais esse microfone? Bom? Não, só vir ele aqui. Ele vem aqui? Ah, sim. Então vamos partir do princípio de que o fingerstyle nada mais é do que o violão solo. Vamos partir daí. O que seria um violão solo? Seria uma melodia acompanhada. Uhum. Então, o fingerstyle está presente em diversos gêneros musicais, né, como o violão brasileiro, o violão flamenco, o clássico, o blues, o country. E cada um com suas, vamos dizer assim, peculiaridades técnicas para se adequar de acordo com cada linguagem musical. Né? Então... diferente, né? Você estudar para fazer um violão solo brasileiro de violão country. Tem as linguagens técnicas, tudo que envolvem isso.
Porém, o termo fingerstyle, ele teve origem na música tradicional americana, no folk, no country, no blues, que se iniciou com o movimento, né, violonístico com Merle Travis, Chet Atkins, que seria uma técnica específica, né, de acompanhamento, onde há um baixo contínuo alternado, inclusive criado pelo Merle Travis, que recebe o nome de finger picking, em homenagem a ele também como Travis Picking, que foi continuado depois também por Chet Atkins, que é um dos grandes representantes desse estilo. Porém, há um movimento novo acontecendo agora, que a gente chama de fingerstyle moderno ou fingerstyle percussivo, que é onde o meu trabalho é mais voltado. Esse arranjo que eu acabei de tocar, por exemplo, ele faz parte desse estilo. Porém, o fingerstyle percussivo, o fingerstyle moderno, ele não está relacionado diretamente a nenhum estilo musical. Ele é livre de um gênero, né? Então, você vai encontrar pessoas fazendo arranjos de fingerstyle percussivo de música pop, de rock. Independente do estilo. Independente do estilo. E isso se iniciou com Michael Hedges e Preston Reed. São os dois caras que a gente chama dos pais do fingerstyle percussivo. Só para... Quando você falou do Merle Travis e do Chet Atkins, isso é anos 40, 50, 60, né? Legal, anos 50, mais ou menos. 50. É. Tá. Mais ou menos. Inclusive, quem quiser, hoje em dia, né? Escreve aí no YouTube, Merle Travis e Chet Atkins, pra você conhecer essa vertente né, dessa origem, né? Aí depois, isso. Esses dois, Michael Hedges, é mais ou menos que época? Michael Hedges, anos 80. Uh-huh. Preston Reed, também anos 80, só que a fase dele percussiva iniciou nos anos 90. Uh-huh. Tá. Né? Então, Michael, ele trouxe elementos novos, técnicos. Muitas vezes elementos técnicos já existentes para o violão, só que é executado de uma forma diferente, nova, gerando uma sonoridade inovadora, vamos dizer assim, né? Tem músicas, por exemplo, que ele... eu sei, conversei já com pessoas que vivenciaram isso, né? Eles falaram que quando o Michael lançou, por exemplo, Arrow Boundaries, eu vou tocar um trechinho aqui depois, se der, né, para demonstrar. Mas seria bom dar uns exemplos aí. Legal. tem pessoas que... eles falaram assim, meu, eu estou escutando um negócio, mas não sei como que o cara está fazendo isso. É um negócio meio parecido quando o Van Halen lançou Eruption na guitarra, com os taps e tal. Todo mundo falou, meu, como o cara está fazendo isso daí e tal. Então foi meio que essa sensação. E o Preston, ele... segundo o próprio Michael Hedges, na época, falou, o Preston pegou tudo que eu fiz e desenvolveu ainda mais. Então, essa ideia de percussão, por exemplo, da ideia de bumbo, de caixa, né, meio parecendo um cajón, foi já um elemento mais fixado pelo Preston Reed. Uhum. Tá? Então, é um movimento que está em constante transformação. Não há uma maneira só de se tocar. Não é uma maneira... é assim que tem que ser. Não. Você pega diversas referências hoje do fingerstyle moderno, você vê que um faz de um jeito, outro faz de outro, outro faz de outro. Tanto que, às vezes, quando você conhece os caras, você escuta e você fala... Putz, esse aqui é o John Gong que está tocando. Ah, esse aqui é o Andy McKee. Esse aqui... Você sabe, porque é um pouco diferente a maneira que eles tocam. Então, não tem uma maneira fixa. E... isso está em constante transformação. A gente está vivenciando isso nesse momento. Que legal. Vira e mexe, aparece gente nova fazendo coisas diferentes a partir desses conceitos iniciados pelo Michael e pelo Preston. Interessante. O estilo aceita. Ele abarca todas essas novidades, vamos dizer assim. Sim, não tem assim, né? Legal. Um livro de regras falando... Legal. Eu fico imaginando se fosse comigo, né? Que, claro, eu já me aventurei um pouco nisso, mas mais na questão de afinações, né? Tem música que às vezes você fala, putz, você tá fazendo um arranjo, você pensa, nossa, ia soar tão bem se o violão conseguisse fazer isso, mas daí você vê que você tá numa cabeça fechada pensando naquela afinação do violão clássico. E aí, às vezes, você muda uma afinação, você ganha uma outra sonoridade ali, permite algumas coisas, né? E então é quase um processo de pesquisa aí, né? Tem momentos ali que eu vi que você fez. O acorde poderia ser feito normal e você fez de ponta cabeça, porque provavelmente do que está vindo tecnicamente antes, valia a pena
você fazer assim o assado, né? Tem algumas... Sim, às vezes, por exemplo, eu toco com a mão trocada para não... É, por exemplo, se eu não tivesse com a mão trocada, minhas mãos iam esbarrar. Ah, ia esbarrar. Aqui, faz sentido. Então, isso aqui, na verdade, tem gente, tá fazendo isso daí só para fazer firula, né? Não é firula, é necessário. É firula. Na verdade, é mais fácil. Perfeito. Né? Porque aqui eu fico livre, ó, para fazer a melodia, né? Uhum. E aí, realmente, tipo, um arranjo que nem esse só dá para tocar com essa sequência de técnicas, assim. Né? Tipo, na hora que você tá fazendo tapping, não daria para você só tocar, né? Porque tem hora que você tá fazendo, né, tapping, né, que chama? Sim, aqui. É. Não daria para você tocar isso aí normalmente, né? Não, aí eu ia ficar preso. É. Porque aqui eu separei, né, as vozes. Uhum. Então, na minha mão esquerda, por exemplo, aqui eu tô fazendo o baixo, a percussão. E na mão direita eu fico com a melodia, né? Uhum. Tipo... Aí, em alguns momentos, eu achei, né, soluções assim para dar um acorde, uhum, para preencher a melodia. Para fazer um arranjo desse, demora muito? Demora. Não tem um tempo certo, porque, né? Porque ele não é lógico, né? Assim, em termos do tradicional do violão solo, que você tá ali dentro de padrões que são pré-estabelecidos, você sabe que a harmonia tá aqui, assim, assado. Não, se às vezes você pode até pra criatividade. Se não tá dando certo um arranjo, às vezes você muda o tom, porque daí você alcança tal nota, tal, mas você sempre tá naquele mesmo padrão de arranjo da afinação clássica. Aí não, né? Você... É, inclusive eu descobri o fingerstyle dessa forma, né? Foi meio sem querer, porque eu tava querendo compor algo, tava na afinação padrão, e normalmente, né, quem compõe sabe que a gente vai e começa às vezes a seguir o mesmo caminho, muitas, uhum, vezes, tal. E aí eu falei, putz, não é isso. Aí eu falei, putz, vou mudar a afinação aqui. Tá, mudei. Aí eu fui, comecei a compor, eu falei, pô, mudou. Que abriu um novo mundo, assim, né? E aí começou a sair coisas diferentes. Olha, uma boa dica aí de composição. Comecei a me animar. É, ainda não conhecia as técnicas do fingerstyle, inclusive eu não sabia o que era fingerstyle. Mas eu gosto muito, né? Uma época eu tava tirando muitas coisas do John Mayer, que, uhum, é um guitarrista, mas toca violão também super bem. E ele tem a técnica do thumb slap, né? Que é a batidinha na corda. Depois, né? Depois você podia explicar ela. Que acho que essa daí é uma coisa legal pra... Claro, é a claro. Porta de entrada, né? Do fingerstyle. Claro. Assim. É uma técnica que todo mundo acaba pegando. Acabou sendo pra mim também. É. De uma forma inconsciente, mas foi. Aí eu compus uma música... E isso me faz lembrar do que o Diogão fala, né? Quando a gente troca afinação, abre um quadro em branco de possibilidades novas. Possibilidades. Diferentes. É, inclusive, uma coisa que a gente já conversou várias vezes, que o ruim de... É que não quero que seja uma crítica, mas talvez o meu ouvido de violão brasileiro, que está acostumado com choro, bossa nova, etc., que são músicas que têm muita melodia, né? Elas são... assobiáveis, né? Cantáveis, né? Você consegue ouvir. É, às vezes o fingerstyle, ele peca depois de um tempo, porque ele fica aquela coisa que você fica muito preso a uma afinação ali, né? E a música dela acaba não tendo melodia, ela parece uma sequência de recursos. Sim. Né? Quem já ouviu muito fingerstyle pode... deve estar entendendo o que eu estou falando. E eu estou falando aqui porque a gente já conversou disso. Sim. E uma das coisas que eu sempre comento, que eu admiro do seu trabalho aí, pois eu queria até que você mostrasse uma composição, é como você continua sendo melodioso, mesmo com essa pequena armadilha que o fingerstyle às vezes pode provocar, né? Da afinação, né? É que nem, acho que na música brasileira a gente tem a viola caipira, que causa um efeito parecido às vezes, porque ela tem uma afinação que já é um acorde pronto, né? Sim. Você faz lá, você está fazendo um Mi maior direto. Você não precisa nem pôr a mão, né? Você toca... E aí você tem quase tudo ali feito em cima disso. E aí começa a ficar as coisas meio parecidas, né? Sim. Mas você não cai nessa armadilha. E depois a gente pode falar um pouquinho disso. E aí antes disso eu queria te perguntar, você podia mostrar algumas técnicas então específicas aí para ficar mais claro. Legal. Né? Alguns recursos específicos desse estilo, desse... Como é que eu não acho sei que se é um estilo, se é um... Um desse estilo, estilo, né? É.
Não é gênero, é um estilo, né? Porque a gente está falando de uma forma de tocar, né? Não de um gênero musical específico. Né? Então cabe isso. Estilo. É, acho que sim. Na minha opinião. Bom, então vamos lá, vou aproveitar essa afinação já. Né? E depois fala desse capotraste aí torto, pela metade. Ah, então vamos falar dele então já. É um capotraste de banjo, né? É uma ideia que eu tirei do Andy McKee, uma das minhas maiores referências, né? Que é para segurar somente quatro cordas, né? Aí o porquê que ele tá torto, né? É porque eu preciso ter esse acesso aqui. Se eu coloco ele muito perto do traste aqui, ó, eu perco esse ataque aqui. Tem que ficar fácil, porque não dá para... Ó, só tenho esse pedacinho aqui para tocar. Não dá, né? Tem que ter um espaço maior. Tem mais maior área para você. É, principalmente fazendo um monte de coisa aqui. E é por isso também que, antes de começar, vocês viram aqui eu afinando. Leva um tempinho para eu afinar, botar o capotraste, afinar, configurar as oitavas. Mas é um... Enfim, fingerstyle pode quase tudo, vamos dizer, né? Tá? E eu coloquei esse capotraste aqui exatamente para encontrar uma afinação em que eu conseguisse fazer as notas de repouso da melodia continuarem soando nas cordas soltas. Tá? Então, afinação alternativa já é um recurso técnico. Né? Aqui no caso, eu vou falar o nome das notas das cordas, mas eu afino meio tom abaixo por preferência de som mesmo. Tá? Seria Ré, Lá, Ré, Sol, Si, Ré. Ou seja, eu baixei o misão e a misinha para Ré, né? Que aí o nome dessa afinação é o Double Drop D, que tem só o Drop D, que a gente só mexe no misão. Tá? E a partir disso, eu fui caçando como fazer, tipo... Ó, que aí continuam suando, entendeu? É uma coisa assim meio... Que você vai indo. Tipo, ah, tá, deu certo agora. Agora vamos continuar. Você vai explorando e vai... Explorando e... Vê se no meio da música não vai ter uma limitação pra essa afinação que você fez, né? É, mas normalmente porque se eu consigo acontecer. Chegar no meio da música, aí eu... Se tem uma limitação, eu tenho que me virar pra tentar solucionar isso daí. É. Entendeu? Porque já chegou na metade, então deu certo. Né? Então... E mais técnicas aí. Vamos lá. Seguindo aqui na música, então. Aqui a gente já comentou um pouco, né? Mas no fingerstyle utiliza-se muito os ligados, né? No violão tradicional a gente chama de ligados ascendentes ou ligados descendentes, que são o hammer-on e o pull-off, em que a gente pode utilizar, por exemplo, a mão esquerda fazendo tipo um ostinato, né? Que, pra quem não sabe o que é ostinato, é um motivo musical, vamos dizer, que se repete continuamente, assim, né? Insistentemente, né? É que tá em outra afinação aqui, eu queria mostrar depois que isso é uma ideia do Michael, né? Que eu falei, de manter aqui o ostinato e a mão direita ficar livre para fazer uma melodia em um outro dedilhado, tá? Aqui depois no... você mostra. Sim. Aproveitando essa afinação, então, aqui no caso eu faço essa questão do hammer-on nos baixos, né? Então, é um pouco diferente, né? Porque o hammer-on, normalmente a gente fala assim, né? Execute uma nota e depois dê a martelada. Aqui meio que vem no ar, né? Então, é como se fosse um tapping de mão esquerda, vai? Tipo, pega no ar, né? Então, aqui, ó, a gente já tem aqui o hammer muito utilizado e a percussão. A percussão também não tem uma maneira só de se fazer, né? Aqui no caso, né? Eu encontrei essa solução que... É uma técnica que o Andy McKee usa em Drifting, que é uma das músicas mais famosas, a música mais famosa, inclusive, do violão moderno, que foi uma ideia que veio de Tribes, do Preston Reed. Esse Drifting aí, acho que o YouTube... Eu lembro que eu comecei a ter YouTube mexer assim, já foi... Essa música já tinha, tipo, 3 milhões de visualizações, assim. Então, numa época que o YouTube estava começando, exatamente. Se eu não me engano. Quando ele lançou... O Andy McKee bombou. Ele bombou. Quando ele lançou em 2006... Nessa época o YouTube é de 2005, 2007. Ele chegou... Pelo que eu lembro, o vídeo foi lançado em 2006. Não sei se é 2005, mas acho que é 2006. E ficou top 10 do YouTube geral. Ficou junto com o Michael Jackson ali. Então, foi um absurdo, assim. Foi milhões de visualizações.
e que ajudou, inclusive, a disseminar o fingerstyle percussivo para o mundo inteiro. Aqui no Brasil, a maioria não conhecia, eu mesmo. Depois você também puder. É que você está preso nessa afinação aí, né? É que eu ia falar também, se você puder tocar um trechinho do drifting. Toco. Mas tinha uma coisa que eu ia comentar, né? Que acho que isso é uma coisa do violão de aço. Porque se você fizer esse hammer-on aí, sem ter uma nota antes. Sem ter uma nota antes, ele parece que no nylon ele vem com um pouco mais da nota da corda solta, né? Ele vem com uma notinha ele vem com por uma notinha, trás, assim, que parece que e no aço acho que vem menos, né? Não sei, se você fizer mais próximo ali. Aqui, ó. Aí vem, né? É isso daqui, né? É. Aqui, ó. Aí já não rola tanto, mesmo no aço, né? Então, aí tem a questão da regulagem. Se fosse precisar fazer aqui, se eu encostar mais um pouco aqui... Deu pra ouvir? Regulagem. Você viu que... A diferença, toca a nota então, sol, diferente. Toca só, como se fosse violão clássico ali. Agora, se você... É, vem um ruído, né? Vem um resto de... É. Do traste, né? Algum... Ou deve ser algum harmônico que soa, sobra aí, né? É. Mas se você colar mais aqui a regulagem do violão... Ele rola mais. É, porque aqui, por exemplo, aqui rola mais por causa disso, tá mais próximo da escala. Ah, tá. E aqui é normal, né? Ele abre um pouquinho aqui, aumenta um pouquinho a distância aqui. Né? Então a gente tava na percussão, né? Então a percussão não tem uma maneira só de se fazer, tá? Por exemplo, se quiser fazer um groove, você tendo um grave e um agudo, né? Tipo. Por exemplo, tem um grave e um agudo, ó. Já tenho a sensação de um boom e uma caixa aqui. É muito comum também utilizar aqui, ó. Dá pra fazer aqui, tipo. Você vai descobrindo onde soa melhor. Onde soa melhor de acordo com o arranjo, com a tua necessidade, né? Porque às vezes, tipo, você precisa estar com a mão aqui e não aqui. Então dá pra fazer tipo, um groove aqui, né? Tipo. Que é o do Billy Jean, né? Então, por exemplo, tem esse recurso aqui, né? Da madeirinha. Que alguns usam, também não é regra, lembrando, né? Não tem um jeito só de fazer. Por exemplo, esse aqui, vou fazer um pedacinho de um groove do Thomas Lieb, que pra mim ele tem uns grooves sensacionais, assim, só pra mostrar um pouquinho. Né? Só pra... Demais. O que eu achei interessante é que cada proteção, cada região diferente do seu violão que você colocou não tem a função de proteção, mas é pra buscar essa sonoridade tão diferente que você tá falando aí, né, Johnny? Exatamente. Aqui seria mais pra... É uma madeira colada por cima, que é pra fazer esse recurso. Aqui o adesivo, né, tem gente que comenta, né, às vezes é por estética ou realmente pra proteger o violão, né? Na verdade, ele tá com a função para eu manter esse som mais liso aqui, ó, né? Porque esse verniz é muito fino, então se eu... qualquer movimento que eu faça aqui, o verniz fica bem marcado. Então, começou a mudar meu som quando eu queria passar a unha aqui, ter um som mais liso, começou a mudar. Inclusive, com o adesivo até melhorou, né? Porque eu não tinha esse som aqui, ó. Eu passei até. Já dá um efeito sonoro diferente. Então você vê o violão não como cordas que tem a caixa acústica para ressoar, mas a própria caixa como ou faz parte do instrumento. Mesmo, né? Como se fizesse parte. Dá para dizer que você ampliou os recursos do violão, sim, como sim, instrumento, vamos dizer assim. De acordo com a necessidade, eu fui... Foi ampliando. Fui colocando elementos aqui para... conseguir executar às vezes ideias que eu ouvi de outro violonista ou coisas que eu imaginei para tentar reproduzir. Só com essas diferentes texturas que nem você tem aí, o adesivo, a madeira, você já foi extraindo sonoridades diferentes, você foi ampliando recursos. Isso. E dá para mostrar alguma o thumb slap, que é uma técnica aí que muita... Claro. O thumb slap, de repente, você também falou composição, a gente estava conversando, se tiver alguma composição para mostrar, não sei. Dá sim. Então, aproveitar, mostrar uma composição minha que tem o thumb slap, que é o quando eu falei com o Mar. Mas só para explicar, então, para o pessoal o que é o thumb slap. Boa. Eu já tô querendo saber. Tá curioso. já tô aqui. É um recurso também percussivo, só que sobre as cordas do violão,
né? Que a gente marca o tempo 2 e 4. Eu fiz no refrão da Lugar ao Sol aqui, ó. Ó, tá vendo que junto com a melodia, com o acompanhamento, tem essa marcação, tem essa aqui. Que é diferente, por exemplo, daquela batida seca, né? Que a gente faz, tipo... Você vê que aqui eu tô secando, né? Uhum. Aqui no thumb slap... Eu consigo, inclusive, executar notas simultaneamente ao a marcação, né? Uhum. Tá? Interessante. Uma música minha. Vai lá. Composição própria, Johnny Kane. Tem que trocar afinação. Como é que chama a composição? Você falou? Chama Quando Eu Falei com o Mar. Quando Eu Falei com o Mar. Show. Uma composição minha que está aí nas plataformas digitais, no meu canal. Quem quiser. Pega a dica, pessoal. Pega a dica. Quiser conferir. Maravilha. Vocês já falam que violonista leva metade da vida afinando o violão e outra metade tocando desafinado. Que é do fingerstyle, 90% da vida. Sacanagem você também. Cadê? 90% da vida afinando o violão. Caramba. Mas também tem que extrair tanta sonoridade diferente que, pô, brincadeira.
falei que era melodioso. Uau, né? Bem melodioso. Caramba. Obrigado. Show de bola, menino. Muito bonito. Valeu, valeu. Né? Muito bonito, muito bonito essa música. Gostei mesmo. E então, aí tem o Thumbslap. Você quer dar uma mini aula aí para quem explicar como é que é, assim, tipo... É que você já falou, né, ali no começo, né? Você... É, o... Mas, sei lá, só mostrar um pouco devagar, assim, acho que seria legal aí pra... Então, é... Né? Assim, ó, um exercício legal pra começar a fazer o thumbslap é, por exemplo, é... fazer esse movimento, ó, de fora pra dentro aqui, ó, no sentido da corda, né? Diferente de você pegar assim por cima, sei lá. Você vai fazer... A corda encostar aqui na escala, ó. Pra é dar um slap, esse... né? Tipo, isso, que vem um bem de slap. Só que aí tapa, né? Você para na corda, né? Você não vai tocar, né? Você vai parar aqui. E um dos dedos, no caso aqui eu uso mais o indicador, ele vai ficar como se fosse um gancho mais firme pra eu poder executar, por exemplo, aqui no caso um acorde. E né? Às vezes pega numa corda só, né? Às vezes pega numa corda só. É difícil pra caramba. É, aí você pega uma corda só. É, por exemplo. É que eu. Deixa eu mudar. Pra mostrar como que eu comecei a treinar, né? Com as coisas do John Mayer e tal. É, essa aqui não é tantas cordas. Ah, uma dica também, ó. Essa dica é boa. Me fez desperdiçar menos cordas. Porque é muito comum, né? De ficar mudando de afinação e ficar estourando corda. O segredo é você não subir ou descer de uma vez pra nota que você quer. Então aqui eu tava no sol sustenido, eu quero chegar no lá sustenido, ó. Eu subo um pouco, deixo o dedo que tá, não forço, subo mais um pouco. Eu dou um tempo, vou conferindo as outras cordas pra ver se estão ok. Você não vai de uma vez. Isso, não é de uma vez. Isso é uma dica que um amigo meu, Luthier, pegou de um cara do banjo. O banjo country tem muito isso também, de ficar mudando de afinação. Ah, eu tô falando isso história bem agora. Pô, nem brinca. Bem na então, hora. Isso aqui você nunca vai quebrar essa corda. Pém. Aí é legal também, ó. Pegar nas cordas ali que mudou a afinação, dar uma puxadinha, né? Pra dar uma estabilizada. Às vezes muda, ó. E cai um pouco a afinação. Em show a gente acaba batendo um papo ideal, com o público, né? Sim, nesse ideal é ter uns 5 violões, um pra cada música. Já afinados. É, a questão é passar o som no palco dos 5 então, estarem iguais, captação. Pois então. Eita, mano. Se você quiser tocar fingerstyle, é assim. Então, ó, por exemplo, tem a música Stop This Train, John Mayer, né? Ele toca assim... Aqui, ó, ele tá fazendo esse dedilhado, ó. Aí repara, ó, que o dedilhado vai continuar, ó. Né, ó. Uma corda só. Né? Tem algumas levadas, né, que dá pra se treinar, assim, por exemplo, ó, você pega um acorde e faz assim, ó. Aqui eu tô fazendo aqui polegar, ó, indicador, o thumbslap, aqui no caso eu tô jogando os dedos mesmo, que eu posso pegar o acorde, né, e voltar no indicador, ó, tipo, é uma levadinha, ó. É quatro tempos, né, o... Isso, um, polegar... 2, indicador, 3, thumb slap, 4, indicador de volta, né? Por exemplo, só pra começar, né? Só pra começar a pegar a manha. Aí começa a tirar alguns arranjos, alguns exemplos, né? No meu caso foi o John Mayer, mas existem milhares de exemplos, né? É, uma técnica, voltando um pouquinho, né? Que a gente tá falando das técnicas, eu cheguei a falar do tapping. Não sei agora. Do tapping... Não, a gente tá falando daqueles hammer-on. Do hammer-on, do tapping... E tem aquele... Aquele lá que você faz, que deita o violão, boa, faz assim. Boa, boa. Essa daí é o lap-tap. Eu falei e fui direto, ó.
deu até um friozinho aqui. Não é assim? É, o tap, a questão do tap, eu acho que, é, por exemplo, na Lugar ao Sol, né? Aqui, não sei se vai ficar a afinação perfeita aqui, mas só pra... Né, que você comentou, por exemplo, aqui. É que, na verdade, esse tapping que eu fiz aqui é um tapping com dedilhado também. Né? Então, a gente não pode esquecer de falar que o dedilhado continua sendo uma técnica essencial para fazer o fingerstyle. Né? Então, aqui, por exemplo... Aí tem vezes que eu faço... Que você comentou aqui. Ah, na mesma. Na verdade, foi uma solução que eu encontrei pra não ficar assim, ó. Porque não soa muito bem isso. Ah, né? Tá. Algumas. É, né, algumas vezes, pego a nota presa em uma corda em cima e a corda solta embaixo, né? Uhum. Mas, então, esse é um caso, por exemplo, de uma solução que eu encontrei na hora que eu tava criando. Falei, putz, como é que eu vou fazer? Porque assim fica feio. Eu até pensei em fazer assim, algo assim, trocar o dedo, que até melhora um pouco. Pouco, né? Não muda muita coisa. Uhum. Eu falei, será que eu consigo fazer isso? É meio chato, porque realmente no meio do processo todo fazer isso aqui, a chance de errar é grande, né? É, lap tap. O lap tap é uma técnica de tocar com o violão deitado. É uma técnica desenvolvida pelo Eric Mongren, um canadense. Segundo ele demorou anos, né, para desenvolver em cima de uma música só. Que é impressionante ele fazendo, que é a música Air Tap. Tem ele num programa de televisão, lá tocando. Eu nunca tipo, vi. Isso. Bombadaço, assim, tipo, o vídeo. Incrível, assim, incrível. Ele improvisa. É, mas ele acaba usando uma afinação meio que quase sempre, assim, que é um Mi maior aberto, ou Fá maior aberto. É, que realmente a afinação aberta facilita bastante, porque a gente, com o violão dessa maneira, por exemplo, a gente fica um pouco. Pegar, tô vendo. Não sei se é a palavra correta, né? Mas fica um pouco limitado, não dá pra você sair tocando tudo assim. Uhum. Né? Tanto que ele é um violonista fingerstyle moderno, que tem vários álbuns lançados. Uhum. E pelo que até onde eu conheço, ele tem, se não me engano, 4 músicas em lap tap só. Uhum. O resto ele toca o violão em pé. Né? Tem gente que confunde, acha que o lap tap é só deitar o violão e sair dedilhando aqui, por exemplo, como se estivesse tocando com o violão em pé. É porque tem um violão country, né, uma guitarrinha, que eles fazem isso. O lap steel, né, que tem o slide. Eles usam isso, slide. Usa isso. Slide e tocam slide, deitado. É. Assim. E o dedilhado mesmo aqui, né, da técnica de slide, tem que ir abafando também, para não ficar suando, né. É completamente outra coisa, na verdade, ah, o lap tap. Né? Aqui a gente executa realmente ataques na corda que soam percussivos, que é a ideia que a gente vai conversar ainda sobre do Michael. Que a gente, então, por exemplo, dá para fazer harmônicos, por exemplo, assim, dessa forma. No caso do exemplo que eu vou dar, é um exemplo que eu preparei de um arranjo meu da música Proibida para mim, do Charlie Brown também, em que eu, basicamente, na mão direita eu executo a melodia com harmônicos. Né, com ataques, e na mão esquerda eu também uso ataques de hammer-on, né, que juntos são algo percussivo. Isso, né? Só dava pra fazer nessa postura, isso aí. Não dá pra você tocar normal isso aí. Não. Ah. Não dá. Meu amigo,
Você achava que sabia alguma coisa de violão, o buraco é mais embaixo. Não, é impressionante isso, como vai aparecendo coisa nova. E quando você fez a pergunta para ele assim, ah, só dá para fazer com ele, né, com violão nessa posição e não em pé, pensei, será que não? Aí quando ele começou a fazer, eu falei, não dá para fazer. Não dá. O dedo do cara tem calo na, tem. No martelinho. É impressionante, cara. Tem, quando eu comecei a estudar isso, eu lembro que eu dei 1, 2 dias, não dava para estudar no terceiro. Aí eu ficava esperando, chegava o quarto não dava, o quinto não dava. Aí eu comecei a botar uma fita aqui, só pra poder treinar. Eu tava louco pra treinar, né? Pra continuar criando. Aí eu botava uma fitinha aqui, só que o certo é você insistindo até calejar mesmo. Sim. Né? Fica duro aqui. É a até dose. Pro som sair certo, né? Aliás, esses dias é a eu dose tava... de sacrifício. Sim. Tá dando. Vamos sair um pouco do assunto, mas isso é uma coisa que a gente esquece que iniciante tem, às vezes, esse problema. Eu tava dando aula de violão pra minha filha. Não basta só apertar. Já? É. Já tá nessa fase. Que legal. É, a gente tá indo devagarzinho, né? Orgulho, minha hein? Filha tem 6 anos, então, aulinhas de 5, 10 minutos, só pra fazer uma coisinha e tal. É, mas assim, não adianta você apertar, né? Só o dedo de quem não toca, ele é mole ainda. Claro, sim, claro. Sim. Então ele naturalmente, às vezes a pessoa tem que fazer mais força... Pra, do que quem já... Pra a corda ficar firme ali. Porque ele, se é uma almofadinha mais molinha, não pressiona tão bem, né? Exatamente. Então você fica com a calejada e você consegue apertar bem. Por isso que pestana pra iniciante também é difícil. É. Porque aqui é tudo molinho. Sim, né? tem que ter a força, você né? Vê o calo que tem, você deve fala... ter, que eu tenho aqui, é um baita calo aqui. Por isso que a pestana pega melhor também. É, a gente fala muitas vezes, né? Ah, é mais jeito e tal, mas tem a força, assim, que tem que desenvolver. E tem essa pele prática, que vai engrossar e que vai tirar aquela zona morta, né? Da pestana também. Sim. Né? Então, eu passei um pouco por isso nos últimos meses, porque eu lesionei, né? Meu punho. E eu não tava conseguindo tocar, então... Isso aí ele tá tocando lesionado, hein? Não, me recuperei. Não faz tanto tempo, mas recuperei. É, imagina se não estivesse lesionado. Quando eu voltei a praticar, eu senti isso. Porque eu pegava esse violão, ele tem uma tensão alta, né? Tá com corda 0,13. Pra mim agora, por exemplo, que eu já tô acostumado, já tá até meio mole. Se tivesse 0,14 eu testaria. Mas tem, né? Vou ver, mas no começo eu falei, nossa, tá impossível recomeçar com esse. Aí eu... comecei a estudar coisas do clássico, peguei outro de violão de aço com uma tensão menor, fui indo e tal. E aí, recondicionei minha mão novamente, né? Mas, realmente, é uma questão que a gente só lembra quando a gente passa de novo assim ou quando você está ensinando, né? É, aí então. Você percebe. Não é só né? ter... É a demonstração prática do termo estou calejado de fazer tal coisa, porque realmente é isso, né? É isso. Se alguém tinha alguma dúvida do que significava esse termo, agora não tem mais. É isso aí mesmo. Calejado de fazer. Eu queria aproveitar o gancho aí que você falou de clássico e te perguntar, né? Porque no violão brasileiro... a gente percebe que o violão brasileiro, para tocar choro, o instrumental brasileiro, né? Baden-Powell e etc., né? O pessoal que me acompanha conhece bem. Existe um parentesco com o clássico, porque a gente vai usar basicamente das mesmas técnicas, claro que vai ter uma estética diferente e tal, mas a técnica em si é muito semelhante. E aí, por isso que é super interessante, a maioria dos bons solistas do violão brasileiro estudou em algum momento violão clássico. Pro fingerstyle, você vê a importância de estudar o clássico, ou dá para fazer um caminho sem isso? Como é que é nesse estilo? Olha, para mim, especificamente, eu vim também do estudo do violão clássico, né? Comecei estudando um pouquinho de violão popular, fui pro clássico. Mas rolou uma mistureba no meu caso também, né? Que eu fazia o violão clássico na ULM Cisdola também, na ULM Tom Jobim, hoje a EMSP, né? Mas ao mesmo tempo também eu sempre gostei de tocar guitarra, né? Então eu sempre fiquei nessa assim, tipo, fazer aula de violão na ULM, fazer aula de guitarra. Aí eu falei, né? Agora eu tô curtindo mais tocar guitarra, mas continuar na aula de violão também. Aí uma época eu comecei a curtir mais o violão e deixar a guitarra lá. Então eu entrei na faculdade para cursar guitarra, eu me formei na FASM, só que numa época eu tava lá estudando guitarra lá, só que eu tava mais interessado no violão.
Então eu ficava cara, meio que... O cara nunca tá com a cabeça no onde tá. Ele tá. É, tanto que tinha uma época que, por exemplo, eu fazia aula de violão clássico, tinha banda de metal. Aí sim. É, tinha banda de metal, tocava numa orquestra, o violão clássico. Uau! Fazia shows de metal e na faculdade estudava repertório de jazz, de música brasileira. Então a cabeça, cara, ficava caramba. Assim, né? Tipo... O leque aberto mesmo, né? Clássico, metal e jazz é, e vamos que vamos. Foi, né? Não foi nada assim, tipo, ah, quero, sei lá, conhecer vários estilos para me preparar. Não, foi algo foi acontecendo. Que foi acontecendo. Então, quando eu conheci o fingerstyle, eu tinha uma certa bagagem que me ajudou, né, a meio que aprender isso. Porque na época, tipo, eu procurei professores, né, pessoas... pudesse me ensinar, mas não tinha. Aliás, não tinha. Você não conseguia encontrar gente que fazia isso no Brasil, na verdade. Uhum. Ah, que louco. Então, mas são poucos, né? Se você for ver pouquíssimos, assim. Pouquíssimos, pouquíssimos. Os que tocam bem mesmo, assim, sei lá, dá pra... Não sei se dá duas mãos, assim. Tipo, assim caramba, bem... é nesse nível, é? Não, eu usei o termo errado, porque deve ter um monte de gente boa que a gente não conhece. Mas, assim, os que a gente acaba conhecendo por redes sociais tá, e tá. tal... Mais conhecidos, vamos dizer. Que fazem fingerstyle raiz mesmo, assim, digamos, que tem que compõem e tal. Um fingerstyle talvez embasado. Talvez seja isso, né? Tipo, lembrando até o nome, né? Tem o Daniel Padin, que sim. A gente conhece, que faz um trabalho muito bom nisso. Mas daí Padin ele é diferente de você, né, na... Mas também é um fingerstyle, né? É aquilo que a gente comentou, cada um é. Né? vai do seu jeito, né? É diferente o jeito que eu toco do dele, por exemplo, né? E, então, o clássico te ajudou... Me ajudou bastante. Mas, teoricamente, ele não é obrigatório. A gente poderia entender que é... Eu vejo que não é o obrigatório, é por aí o caminho que eu percorri, e como é o caminho que eu percorri, é o caminho, muitas vezes, que eu introduzo meus alunos também. Porque é uma escola já muito definida, né? A escola do clássico. Então, você já tem obras em nível progressivo, já está tudo ali. É, o que eu percebo é que, assim, até quando eu vou passar material didático para os meus alunos, se você quiser passar violão brasileiro, peças fáceis, eu que tenho que criar esse repertório. Pensando nas peças... Porque, por outro lado, de clássico você já tem aí séculos de repertório, de métodos e tal. Então, basta você pegar o método, os métodos consagrados, já está lá. Os caras já... Gerações já decidiram isso, né? Aí, se você quiser passar um fingerstyle de iniciante, tipo, você vai ter que compor isso. Você vai ter que... Esse material não existe, assim. Exatamente, né? Exatamente. Então, às vezes, para a pessoa começar a pegar técnica, pode ser interessante você colocar um clássico... Pra ela ir pegando a técnica, e daí quando ela já começa a ficar num nível mais intermediário, ela começa a pegar esse repertório, talvez, não sei. É o caminho... Tô imaginando que... Sim, é o caminho mais ou menos que eu sigo. Uh-huh. A partir do momento que eu vejo, ah, legal, o aluno já aprendeu a dedilhar, tá fazendo certinho ali e tal, já vamos fazer uma transição, vamos pegar uma pecinha fácil aqui, já da linguagem, só pra gente ir sentindo, aí vai fazendo essa transição, né, do clássico. Só que, por exemplo, se a gente pegar algumas referências do fingerstyle moderno hoje, falando dos próprios precursores, né? O Michael e o Preston. O Preston, eu sei que ele começou tocando violão na infância. O pai dele tocava, ele foi aprendendo com o pai. E o pai dele colocou ele depois numa aula de violão clássico. Ele fez 6 meses, não se adaptou, não gostou. Que fez ele até largar o violão um tempo. Ele falou que tocava de uma maneira bem informal, assim, durante uns anos. Tá. Até que ele conheceu o fingerpicking, a técnica do baixo alternado do country, e ele se... Muitas vezes é uma questão de repertório, né? Porque isso que eu ia falar. É a questão do gosto, onde né? Onde você nasceu... Pô, você pega... A cultura que você está inserido também, né? Ao que você está exposto também, né? Daqui a pouco você é exposto a uma coisa nova, você descobre uma coisa diferente que pode te dar uma outra... Exatamente. Um direcionamento. E o que te estimula, né? A gente vê isso, acho que em tudo que a gente vai fazer, você precisa de algo que te estimule ali, sempre, né? Porque... Sempre. Pô, você vai pegar violão clássico. Quando que um moleque de 13, 14 anos que vai estudar violão clássico, na sua maioria, vai gostar daquele repertório que tem nos livros do Henrique Pinto, assim? É tipo, que é super clássico, super... Uhum. O Henrique Pinto tem, né? Certo. Isso aí é a sumidade no violão clássico brasileiro como uma das referências de método, né? Mas ali são peças que... Propositalmente, acho que elas são menos conhecidas, que é para o aluno treinar a leitura também e tal.
Mas às vezes, tipo, como o cara não conhece nada, aquilo não tá ligado ao dia a dia dele, isso aí é difícil alguém tão jovem pensar e conseguir entender que aquilo é uma base para depois ele tocar as coisas que ele gosta. É um caminho que ele tem que percorrer. Então, às vezes, você fazer essa ponte, né, com algum. No caso, pelo que o cara, por que ele foi gostar do Chet Atkins? Porque provavelmente Chet Atkins vai ver o repertório do Chet Atkins, né? Tá tocando é o Baden Powell dos americanos, entendeu? Então, isso que eu ia falar, porque ele tá tocando os temas populares que dizem respeito ali, o pessoal se identifica. Instrumentais ou até de canções, arranjos, tal, que fazem parte da memória afetiva do americano e tal. Que lá tem... Que foi o que o Dilerman do Reis fez no Brasil e assim por diante. Tem vários violonistas desse estilo, que aqui no Brasil, por exemplo, é difícil de encontrar alguém que faz unicamente esse estilo do country, do Chet Atkins. Uhum. E particularmente do Preston, foi interessante por quê? Porque ele gostava de uma banda, e o guitarrista dessa banda... Ele tocava um pouco do fingerpick e tocou numa versão acústica da banda, vamos dizer assim. Ele pegou o violão e começou a fazer. Como ele gostava da banda, aí ele foi atrás depois dos outros caras, né? Então teve dois caras ali que foram super importantes, tanto pro Michael quanto pro Preston, né? Que é o Leo Kottick e o John Ferry. São dois caras. E esse guitarrista da banda que eu te falei é Jorma Kaukonen. O nome não é um violonista famoso nem nada, é um cara, um guitarrista. Então foi um cara bem... que fez essa ligação, né? Então ele gostava, de repente, da banda, não sei se era rock, viu o cara fazendo aquilo, pô, vou tirar o violão no armário e começar a tocar, tentar tirar as coisas do cara. Serviu de estímulo. Foi... Isso. Ah, mas isso acontece, eu lembro na nossa geração, que você tem 36 também, tá? 35, vou fazer 36. A gente pegou, quando era adolescente, o Red Hot Chili Peppers e quase diversas músicas deles, o cara fazia uma introduçãozinha instrumental na guitarra, né? John Frusciante. E eram músicas ótimas pra você, tipo, eu lembro assim, tipo, pegar essa introduçãozinha e tal. Então, às vezes, o instrumental, o gosto pelo negócio vem, às vezes, de uma coisa que nem é o estilo que depois você vai tocar, né? Mas exatamente. Sempre tem que ter um catalisador, né? É. Sempre tem que ter aquela coisa que sempre acelera, tem, que te traz e tal. E aí, você tá falando, tem uma música que eu gosto do... Qual que é? Ladies Night. Ladies Night, do Preston? É. Você podia dar uma palhinha aí. Legal. Essa daí é impressionante. Acho que é porque ela usa uns recursos que são meio hipnóticos, assim. Tá. Eu vou aproveitar, então, ela, para explicar um pouquinho de como que o Preston pensou esse recurso percussivo, né? Porque... Boa, legal. Isso foi bem racional, assim, pelo que eu vi, assim, né? Inclusive, ele chama de técnica integrada de violão percussivo. O que ele faz. Pô, que é basicamente técnica integrada de violão percussivo. Quer dizer, um negócio com embasamento. Parece uma faculdade. Começo, meio e fim. Mas o que você fez mestrado? Fiz em técnica integrada de violão percussivo. Não, já dá. Pô, claro que dá. Já. Sim, já, claro. Aí eu repeti aqui, falei, caramba! A parte A, vamos conversar um pouco e a gente vai seguindo, tá bom? Aqui, a gente já vê uma coisa interessante. Percebe que a mão direita, ela fica constante aqui, ó. Essa foi a sacada dele. Ele fala que, ao invés de ele tentar fazer o riff, ou a melodia, ou a harmonia primeiro, ele partiu da percussão. Esse que foi ele fala que é o... Que ele começou a dar risada quando ele descobriu e começou a compor. Porque ele percebeu, vamos criar primeiro o groove aqui, ó. Em cima disso aqui, essa mão fica livre, ó. Colocar os outros elementos. Ó. Percebe? Ó, que é praticamente minha mão direita, esquerda. Direita, esquerda. Ó. Ele diz que ele fez o seguinte. Ele pensou no lance dos baixos alternados, né? Mais ou menos assim, né? Quando a gente tem o... baixo constante alternado, e a gente tem os contrapontos da melodia, né? Né? Ele pensou, então, isso sendo a percussão e o dedilhado aqui sendo a mão esquerda, né? E aí ele foi... Ó.
devagar, ó. Eu não sei como que não usaram isso pra um filme de... Sei lá, um filme meio... De Velho Oeste, assim, de... Combina, né? É. Aí ele vai variando em cima disso, ó. É... Cara, que da hora. E assim, Johnny, uma dúvida. Falou em técnica, né? Já me intriguei. Essa premissa, vamos dizer assim, de iniciar a partir do groove, ela passou a fazer parte da técnica integrada do violão percussivo, ou só nesse exemplo aí que você deu que aconteceu? Tipo assim, então é usual essa coisa de começar pelo groove para depois... Assim, deixa eu refazer a pergunta. Se eu for estudar técnica integrada de violão percussivo, o meu primeiro passo vai ser, tipo assim, pensar no groove primeiro, ou foi só nesse exemplo, assim, que dá pra... É, não. É exclusivamente, assim, como é a ideia do Preston... Dele, no caso. Também, é legal, então, começar a tirar as coisas dele pra entender o que é. Porque não é todo mundo que pensa dessa forma. Tá, foi uma forma que ele descobriu. Dele. E ele, na época, era o único... No mundo que fazia isso, né? Interessante. É claro que essa música aí, ela não é melódica e tal. É um mas, riff. Mas ela tem um riff, assim, que é contagiante, tem né? Tem uma musicalidade dela. Própria, que eu achei muito legal. Ah. E ela tá usando coisas muito específicas do violão, ruídos do violão. Pois né? É uma coisa... Essa exploração além do... Eu tava até pensando aqui, né? A gente começa a falar de inteligência artificial, assim, com os amigos, e fala, tem inteligência artificial que compõe e tal. Beleza, claro que a inteligência artificial em algum momento vai estar compondo músicas e etc. Já tem e tal, mas você vê que é uma coisa tão específica isso aí, né? Baseado em tanto nas limitações e possibilidades do violão, que é impossível chegar num negócio desse Concordo. Se não for num negócio tão aleatório de tentativa e erro. Sim. De uma pessoa e que percebe, sabe assim, eu resolvi fazer com a batida aqui. Não, é perfeito, porque ela extrapola o status quo. Se você olhar sob a ótica do violão, você vai começar a compor uma peça partindo do groove. Peraí, tem nada a ver, né? Eu já estou extrapolando o limite lógico do negócio. Sim, sim. E não é uma... pegando esse teu gancho da inteligência artificial é complicado, não, né? E quando você pensa também naqueles grandes compositores, Beethoven, Mozart, etc., que os caras andavam com um livrinho e quando tinha uma ideia de uma melodia, escrevia e tal... Essa música ela não tem como nascer da nesse escrita modelo, da partitura. Nesse modelo. Não, não tem. Ela é, execução, ela é música de violão no colo. É prático. É, exatamente. Exatamente. E isso foi, por exemplo, a base para pessoas olharem e falarem, pô, dá para fazer isso, então deixa eu começar. Aí começou. Você vê hoje uma galera fazendo coisas completamente diferentes, muito virtuosos, né? Uhum. Virtuosos, assim. Mas você vê que tá lá. Né, o conceito, a ideia, né, do pensamento do Michael, do Preston, tá lá. Posso falar um pouquinho do Michael? Aproveitar aqui. Fica à vontade, o gancho que a gente tá falando do. Né, do... Então, ó. Aqui, ó, o Michael, ele fica nesse ostinato aqui, ó. Por exemplo. E essa mão aqui ela fica livre. Então ele. Um trecho, ó, ele faz os baixos aqui, ó. De forma. Fazendo um contraponto percussivo, né? Aqui, ó, ele passou aqui pro dedilhado, tem essa melodia aqui, ó. Só que mantendo isso aqui, ó.
o Michael, ele controlava a sonoridade de cada corda aqui. Então, se ele queria tocar, a melodia começa assim, ó. Ele abafava já o primeiro. Então, olha a minha mão direita aqui, não sei se vai dar pra ouvir no vídeo, ó, mas é, ó. Opa. De novo. Ele vai abafando, ele vai controlando, né? Então, isso desde o início da peça, na verdade, que ele começa com o ostinato, só que abafando aqui, ó. E aí ele vai acrescentando os elementos. Essa daí parece mais um estudo, né? Essa daí é mais... Eu confesso que a primeira vez que eu escutei, eu também tive essa sensação, é que eu escutei muito, né? Aí você consegue já extrair outras... Eu consigo já, na verdade, eu penso nela numa peça mais... viajar, assim, sabe? Um negócio meio... meio esotérico, assim. Sim. Né? Mais um exemplo. Pode ser? Pode. Fica à vontade. Aqui eu vou voltar lá pro... Dead Get. Então aqui ó, um trecho de uma música também do Michael, chamada Ragamuffin, que aqui nesse caso eu quero mostrar que ele usava os elementos percussivos, só que na própria corda, não necessariamente usando o corpo do violão, né? Apesar de que ele usava também, né? Você vê aqui, ó, que ele começou o quê? O hammer rasgueado com a mão de esquerda, ó, ele fez, junto com o slap harmônico, hammer com thumb slap e ligar, fica bem rítmico, né? Claro que para a linguagem que a gente vê hoje do desenvolvimento, isso parece bem mais simples, sim, né? Mas pensa que não tinha nada do tipo na época. Sim, né? O que eu estava pensando, sim, é isso. Alguém, numa determinada época, se dedicar ao violão instrumental dessa maneira, assim, né? Assim, que não é uma coisa tão, tão óbvia, na corriqueira, verdade, né? Não é óbvio você pensar em compor assim, né? Acho que esse que é o... As pessoas têm que sacar aí, né? O Michael, inclusive, era um grande estudioso, né? Ele teve várias influências na vida. Começou, por exemplo, com banda de rock, mas tocava violão, tocava clarinete, tocava piano. Fez faculdade... Estudou violão clássico, estudou composição, ele dava workshops de composição. Ele já faleceu? Faleceu. Faleceu super novo. Inclusive, um ano antes de falecer, mais ou menos um ano, ele fez um show. Dois shows no Brasil. Um deles no Bourbon Street. Ah, é? É. Quem me contou foi o Mozart Mello. Quando o John Gong veio pra cá, o Mozart tava lá, ele começou a contar, a gente tava ali conversando, todo mundo. Ele falou, então, eu fui no... Ele falou, fui no show do Michael Herz. Aí, sério, cara? Cara, é impressionante a riqueza de técnicas que a gente vê dentro desse estilo aí, né? E assim, Johnny, pro nosso amigo que tá conhecendo o fingerstyle ou tá querendo aprofundar mais no fingerstyle, que tá vendo aqui o programa, assim, você, além dessas duas que você executou, ou existiriam outras, assim, se eu quiser estudar mais para entender o estilo, que cinco obras, assim, que você fala assim, olha, eu vou te listar assim, vai lá e pesquisa essas obras que você vai ter, assim, que são referências no estilo fingerstyle, assim, dá essa curiosidade, assim, não sei se algumas dessas que você tocou você colocaria nesse hall ou se teria mais alguma, assim, só para dar essa norteada para a galera. Eu indicaria cinco álbuns, pode ser? Fica cinco tranquilo. Que eu considero já, assim, marcos históricos, tá certo? Você tem um marco histórico, né, pro fingerstyle? Sim, as referências, assim, aquela coisa, né? Que ficou.
Não por ordem de importância, mas é, o Aerial Boundaries, né, que eu toquei aqui, que inclusive é considerado por muitos críticos, né, como é, um álbum importante para o violão solo em geral, não só para o fingerstyle. Não só para o fingerstyle, tá. É, foi, é, concorreu ao Grammy na época, é, e levou o Michael para um patamar, assim, tipo, de, né, um cara... De destaque. É. Indicaria também do Preston, indicaria o álbum Metal, que foi também um álbum que elevou ele nessa questão de evidência, né? Porque ele já tinha outros álbuns lançados, não necessariamente com a técnica integrada, né? É, mas ele é um produtor, falou pra ele, não, vamos fazer com banda. Aí ele não queria, tá, mas lançou. Quando ele fez com banda, a gravadora fez um marketing muito maior. Tá. E aí o nome dele cresceu. Ganhou projeção. E aí ele foi e lançou o álbum Metal, que tem clássicos dele, que é Tribes, que eu falei que influenciou o Manny McKinney para fazer a Drifting. É, tem Slap Funk. É um álbum bem importante mesmo. Dessa mesma época, assim, dos anos 90. Passion Session, do Don Ross. Eu acredito que é um álbum também muito importante para a carreira dele e para o fingerstyle. Tem diversas músicas que são as mais conhecidas, né, do repertório, uma das mais conhecidas do repertório do Don Ross. Eu colocaria esse álbum aqui, Secrets Nobody Keeps, do John Gong, que é um álbum na qual ele fez o lançamento aqui no Brasil também, na turnê dele, que eu tive a oportunidade de acompanhar ele aqui em São Paulo, em Campinas. A convite dele, eu abri um dos shows, né, foi uma experiência incrível, assim, foi a realização de um sonho mesmo. Que legal! Pra mim, foi muito bacana. E presenciar os shows, né, desse álbum, né? Porque, cara, era incrível que eu vi a primeira vez, depois eu vi outra, depois eu vi a outra, depois eu vi a outra, e cada vez mais eu aprendi alguma coisa vendo ele. Que legal. Ele tocando isso. E eu não imaginava que ia ser um álbum assim. Imaginava que era grandioso porque ele já tinha lançado a música Passion Flower, pra quem não conhece. Né? Pra mim já tá, é um dos, também um dos marcos ali, já tá na história, né, essa música já. E eu não posso, cinco, eu falei quatro, né? Isso, eu não posso deixar de fora Art of Motion do Andy McKee, que foi realmente as músicas que ele gravou no canal do YouTube, que bombaram, né, que ele gravou pela Candy Ratch Records, que foram, que a gente comentou, né, Drift, bombou, aí tem Riling, tem For My Father, foram praticamente todas as músicas desse disco, tipo, meio que bombaram, assim, internet, e elevou e fez, na verdade, muitas pessoas conhecerem o fingerstyle percussivo, inclusive eu, que eu fiz toda aquela brincadeira de compor, tal, de fazer tal, mas quando eu vi o Andy McKee, cara, eu falei, nossa senhora, eu falei, cara, eu voltei tipo, a ser o adolescente que não largava mais, queria ficar tocando mil horas. Ganhou a motivação pra... Ganhei a motivação, porque eu falei, o cara tá fazendo o que eu tava tentando começar a imaginar, só que de um nível extraordinário, assim, eu falei, uau, tipo, o cara... Meu, vou grudar nesse cara, vou tirar tudo que eu puder desse cara pra aprender e tal, e aí foi, né? Então, é um álbum realmente que mudou a história do fingerstyle no mundo, né, vamos dizer. Pô, show de bola, então essa aí foi pra você, cinco álbuns pra você se aprofundar e conhecer com mais detalhes o estilo fingerstyle. Valeu, Johnny, show de bola essa daí. E aí, estudando fingerstyle, você um dia vai ser capaz de tocar... O arranjo do Johnny do Billie Jean. Dá pra tocar um pouquinho? Billie Jean! Dá, claro! Essa foi. Pô, você pegou ele de calça curta, não? O Jackson com Billie Jean. Aí vai ter que afinar. Vai. Caramba! Então vamos lá, Billie Jean. Thank you.
É, eu vou parar de tocar violão. Cara, é impressionante. Sabe meu amigo, que... viu? Meu amigo. Uma coisa que é legal, assim, que me chamou a atenção. Pô, show de bola, Johnny, mas assim, quando a gente conhece a música, aí a gente fica... A gente meio que se antecipa. Eu, pelo menos, falei assim, bom, como é que ele vai fazer tal parte? Como é que vai ficar aquela legal. Parte assim, né? O que ele vai fazer? Cara, eu tava esperando uma parte assim, que acho que é uma parte mais aguda da música, né? People always know me. Como é que ele vai fazer? Aí, cara, esse... Eu tava aqui esperando, assim, meio que antecipando o que você ia fazer. Você foi pro outro lado do violão, foi pra outra direção. É. Eu tava achando que ele ia fazer em um lugar e ele fez em outro. Falei, cara... Então, me chamou a atenção isso, sabe? Esse conjunto de técnicas, né, que você tem que colocar em jogo para você poder tocar dentro desse estilo, assim, me chamou muita atenção. E o legal de um... Você vê que tem uma... Às vezes a gente... Né, é que a gente não tem como saber, né? Quando tu fala assim, ah, vou fazer um arranjo de uma música. Você não sabe o quão bom vai ficar, ou o quão bem vai soar o arranjo. E aí depois que termina, você fala, nossa, essa música, ela é tão boa no violão, ou tão boa nesse arranjo, quanto a original. São experiências diferentes. Experiências. Ela não é que, cara, é uma... Acho que é um bom termo. Você não tá só mimetizando. Tipo assim, ah, é um Billy Jeanzinho no violão. Legal. Tal. Não, essa música, ela seria legal mesmo que não, também, que não existisse a cantada, sabe? Porque tem arranjos que realmente... Porque tem arranjos que ganham a vida própria. São composições pro violão. Exato, preenchem de tal forma. Mas, claro, tem o mérito do arranjador. Mas o que eu quero dizer, assim, que às vezes... Estou compartilhando uma coisa que... A gente só descobre depois que termina, assim. Né? Tipo, como ficou... Você fala, nossa, isso aqui ficou... Eu acho que esse daí é um caso desse. Esse arranjo legal. Aí... Ele virou uma peça de respeito para violão, assim. Sim, acho que muito ilustrativa de todo o estilo, sabe? Para mim, assim, ficou essa impressão. Claro que o Michael Jackson não tem tanto essa... Claro. Essa... Como posso falar? Essa taxação de que, ah, é pop. Ah, pop é uma música inferior, tal. Assim, uma música simples, tal. Porque o Michael Jackson ele também tem uma série de virtudes muito específicas, né? De tudo que ele fez, tal. Mas essa música, ela tem... Assim, você olha ela no violão, você vê que ela tem recursos avançadíssimos, né? E, né? É um concerto. Cara, pra mim me chamou... de violão. Me chamou muita atenção e me chamou mesmo no sentido assim, cara, quando você conhece, você fica aqui antecipando. Como é que ele vai fazer tal parte? Como é, que recurso que ele vai usar pra fazer tal coisa? Cara, e é legal. Mas me chamou a atenção. Eu tava achando que você ia pra um lado do violão, você foi pro outro. Muito legal. Que nem o Garrincha driblando, né? Pois é, tomei um drible. Não vai fazer assim, não. Fez de outro jeito. E ficou muito bom. Show de bola. Ah, valeu. Obrigado. Você pôs o capotel, você queria mostrar alguma coisa específica? Não, eu pensei que de repente se fosse pra... Se eu perguntasse alguma coisa da música, você mostrou. Exatamente. Na verdade foi isso. Deixa eu ver o que mais eu posso te perguntar aqui. Ele já deu as dicas para que a gente acha, se o cara quiser aprender fingerstyle hoje em dia, como é que dica você pode dar? Ah, ele falou como ele aprendeu, né? Agora só podia talvez estender a partir de como ele aprendeu, né? Como que você acha? Acho que nosso amigo que está vendo ali que quer pô, gostei, quero me aprofundar, quero conhecer melhor esse estilo. Pô, gostei do estilo, cara. Ou então até um exemplo que você deu, né? Daqui a pouco a pessoa estava estudando violão, né, Marcos? E aí depois tá meio desanimado, não achou que era legal e tal. Daqui a pouco ele viu isso aqui e fala, cara, tá aí um jeito diferente de tocar violão que eu não estava considerando, tal, não sei o quê. Pode ser até um estimulador. Nesse exemplo, assim, como é que essa pessoa pode alavancar os estudos, o avanço, alguma coisa assim? Eu acho que a primeira coisa... Na verdade, assim, eu acho que poderia ser uma dica que eu daria para qualquer outro estilo violonístico, né? É escutar muito. Né? Para mim tem que escutar muito, tem que entrar o estilo na cabeça, tá afim mesmo, né? Igual, por exemplo, passei 5 referências de álbuns, então vamos lá, vamos escutar, vamos conhecer. Hoje em dia no YouTube tem nossos vídeos diversos. Quando eu comecei, que nem é tanto tempo assim, é o quê? Uns 13 anos atrás, 12 anos atrás, tinha pouquíssimo material, ainda, né? Ainda não estava nem lançado algumas obras que hoje são muito importantes, né, para o fingerstyle. Então, escutar muito, conhecer e procurar um professor, de preferência eu,
Depois a gente vai dizer como é que você acha o Johnny nas redes aí. É, na descrição do vídeo, né, tá, já vai ter para você poder ver como é que você contata. Isso, entra em contato, a gente bate um papo aí. E porque assim, o professor, ele tem a função de encurtar o seu caminho, né? Sempre. Então, às vezes você vai pegar sozinho, você vai ficar girando lâmpada. O professor, ele tem essa função, né? Chega e fala, ó, o melhor caminho para você é esse, ó, vamos por aqui, vamos por ali. Ah, tá faltando isso antes, tá faltando aquilo. Então, o professor, ele vai acelerar esse processo, né? Ele vai atuar, de fato, como um orientador e um facilitador do processo todo. Isso, de preferência, um professor que toque o que você quer aprender. Boa, né? Boa. Nesse caso do fingerstyle percussivo, né? Uhum. Então, já tá a dica aí. Ó, é, com o Johnny Ken. É, eu acho que tem que ser sempre assim, né? Que eu acho, ainda mais nos dias de hoje, que a gente consegue ter acesso a muita gente de qualidade, de qualquer área do conhecimento. O nosso critério, acho que vem um pouco, pelo menos para mim, né? Para a gente não ser enganado, não que vá alguém enganar nesse nicho, né? Mas assim, é legal a gente buscar quem tem autoridade, assim, né? Quem a gente viu fazendo alguma coisa e brilhou o olhinho, né? Sim. E aí você vai vendo, pô, aquele cara é bacana, tal, ele tem um material didático, ou o que quer que seja. Acho que esse é um critério legal, assim, para vocês se encontrando, né? Não, mas parece isso, elementar, né? Que aprender a fazer pão é falar com padeiro, né? Não com açougueiro, né, cara? Não, né? Parece elementar, mas é fato, né? Não, mas é que às vezes a gente, sei lá, pode... Porque quando a gente não sabe muito de alguma coisa, né? Às vezes... Qualquer coisa serve. É, não que... Mas é que acho que complementando isso aí que você falou, né? Na inocência, talvez, assim. Acho que... Quem vai poder te ensinar bem, assistindo um deles, com certeza é o Johnny. Eu fiquei muito curioso, achei muito legal. Eu acho que essa dúvida, ela pode sim vir da galera que está assistindo, né? Pô, gostei desse estilo tal, quero me aprofundar, quero entender como é que eu faço, né? Onde que eu acho informação de qualidade para poder, de fato, avançar. É isso aí. Né? Que a gente bate um papo antes, troca uma ideia, conhece... eu costumo pedir para o aluno tocar um pouquinho, conhecer, daí a gente conversa, ver o que ele está interessado, faz o caminho dele, um cronograma ali individual, que as aulas são individuais, né? Então, atenção 100% ao aluno, né? Focado nos interesses dele. Então, assim, o caminho vai mais rápido também. Show de bola. Tem alguma coisa que você gostaria que a gente tivesse te perguntado? A gente sempre faz essa pergunta. Ou alguma música que você gostaria de ter tocado que a gente não... pediu. Alguma coisa que a gente poderia ter abordado e não abordou? Nossa. Alguma coisa que passou? Fica à vontade, esse momento é teu aí. A pergunta mais difícil é essa daí. Ficou faltando alguma coisa ou você quer mostrar alguma coisa adicional, né, Marco? Esse momento aí acho que é teu aí, cara. Eu acho que... eu queria falar então dos meus trabalhos futuros. Boa. Né? Eu tô em fase de pré-produção aí de tutoriais, videoaulas, né? Ensinando alguns arranjos meus, assim, bem detalhadamente. Então, um spoiler aí, né? Vou fazer então um vídeo aula do Lugar ao Sol, tutorial, ensinando passo a passo, explicando um pouquinho de cada técnica ali, compasso por compasso. E eu vou fazer isso com alguns arranjos, que a ideia também com o tempo é eu fazer o meu curso, que aliás, fazendo os tutoriais, isso também está em andamento. Eu já tenho alguns exercícios que eu utilizo com alunos e tudo mais, mas eu quero complementar esse material para fazer uma estruturação mais detalhada, né? Então, você vai aprender Lugar ao Sol, vai ter o tutorial, mas ao mesmo tempo também vai ser lançado outros materiais paralelos para complementar, né? Que aí, com o tempo... o meu sonho mesmo é fazer um curso bem grande, assim, né? Que eu já tenho tudo isso na cabeça, falta tempo só para estruturar, mas estou fazendo, estou ativo ali, me movimentando para fazer, criando os exercícios, enfim, montando uma estrutura para fazer tudo isso. E também a gravação do meu disco, né? Olha disco? Álbum? Hoje em dia não tem álbum, não tem CD, né? É álbum, LP, né? Eu vou mais longe, no LP. Então, lançar meu LP, lançar meu álbum, com as minhas composições, tô pensando também em alguns arranjos ali entrarem, já é uma coisa que eu quero muito, e vou trabalhar aí para isso acontecer nesse ano aqui de 2024.
Pô, que legal. 2024 promete, então, aí, né? Isso aí. Promete. Pô, muita coisa nova aí. Quem tá vendo esse vídeo em 2035... Cobra o Johnny, cadê esse curso? Ué, pô, 2035 você fez 35, um ano. Vai ficar na internet. Esse vídeo em 2035 tem que estar com 50 milhões de visualizações. Vai ficar. Quero ver. Cara, muito legal, assim. Show de bola pra mim. Pô, adorei também. Pô, muito bola, Marcão. Alguma Valeu, coisa Johnny, adicional, assim? Aula. Não, não tem cara, nada. Assim, eu acho que ficou, foi muito legal, assim. Foi uma aula mesmo de fingerstyle, assim. Eu aprendi muito, eu acho que o pessoal também, acho que pôde aprender também. Que bom. Show de bola pra mim, Marcão, assim, foi muito legal, gostei muito de fazer esse programa. Cara, sim, pra você que ficou com a gente aqui até agora, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado desse programa, assim como a gente também gostou. Eu sou André Fagundes, meu amigo Marcos Kaiser. Johnny, valeu, obrigado pela participação. Valeu. Obrigado, André. Você que ficou com a gente até agora, esse foi o seu Marcos Kaiser Cast. Valeu, até a próxima.